descoberto em 1977. Em Uyuku, na Argentina, o argentinossauro significa réptil argentino, vivão Cretáceo, entre 97 e 93 milhões de anos atrás, na Patagônia. Me siga no Instagram, @fiociencia. Para saber mais sobre o argentinossauro, aguarde 5 segundos. Puxa a vinheta, pai! Em 1993 foi anunciado ao mundo como o maior dinossauro, medido entre 30 e 40 metros de comprimento, podendo chegar a 22 metros de altura, cerca de 38 toneladas. Não ficava com o pescoço na vertical, pois, mesmo tendo um coração grande e forte, não conseguiriam bombear sangue numa altura de mais de 12 metros. Por alguns anos, foi o maior animal terrestre que andou pela Terra. Mas descobertas posteriores na mesma Argentina tirou esse título. Tá gostando do vídeo? É hora do joinha! O grupo qual pertence é dos saurópodes, os dinossauros gigantes com pescoço longos, como o braquiossauro. Era quadrúpede com pernas frontais maiores. Acredita-se que ele tinha sangue frio, já que não comiam mais de uma tonelada por dia. Se tivesse sangue quente, teriam que comer mais de 4 toneladas, o que era impossível, pois tinha a cabeça pequena e, consequentemente, a boca pequena. Agora é hora de se inscrever nesse canal. Tinha como principais predadores Mapossauro e Giganossauro, que atacavam em bando e podiam alcançar o Argentinossauro facilmente, já que a velocidade máxima de 8 km por hora. Botavam ovos de um tamanho de uma bola de futebol, o que nos parece muito desproporcional ao tamanho de quando ficam adultos. Eram herbívoros e gostavam de coníferas, como cipreste, sequoias e araucárias. Hoje teremos a participação do Stuart. Dorinho, você foi há pouco tempo no Museu de História Natural na Argentina. Você deve ter curiosidades. Fala, filho, tudo bom? Eu estive na Argentina, no Museu de Ciências Naturais, e vou deixar uma curiosidade aí para vocês. O argentinossauro, ele foi descoberto em uma fazenda na década de 80, e suas pesquisas foram lideradas por um cara chamado José Fernando Bonaparte. O interessante é que ele não tem ligação direta com o Napoleão Bonaparte, mas ele foi muito importante por ser um cara extremamente apaixonado pela paleontologia. Tanto é que aos 19 anos, ele junto com alguns amigos, fundou o Museu de Ciências Naturais, que liderou diversas pesquisas, estudos e descobertas que levou a Argentina entre as tops potências mundiais no que se diz respeito à paleontologia. Então fica a dica aí, José Fernando Bonaparte, um cara muito importante para a Argentina. Bonaparte e Cuvier, entre outros, sempre serão lembrados aqui no canal. Para ver sobre o sistema solar, clique aqui. Se gostou do vídeo, curta e se inscreva. Para ver sobre animais em extinção, clique aqui. Tem lobo-guará, onça-pintada e muito mais. Aproveite e comente o que, você quer ver aqui no canal. Para ver sobre outros animais pré-históricos, clique aqui. Temos erro de gravação e tchau. Araucárias. Araucu.